Isto vai. Lom Jalo Alimo da Bola. Cabaça Mbulia. Diretamente, Kinego Nagre. Na Minyanga ainda sou. Diabo provou, também gostou. Minhas barras vem com muita dar. Partilha comigo, até no chat. Você sabe, tenho o WhatsApp 847466 4.2. Outra coisa, te conto depois. Ei, te conto depois. Mãe, te conto depois. Ei, te conto depois. Mãe. Olá, olá. Na Facebook. Olá, olá. Na Facebook. Olá, olá. Na Facebook. Olá, olá. Na Facebook. Opa!